Fala, gurizada, Luke na área. Então, eu ainda tô aqui em SP e hoje a gente vai fazer uma visita à fábrica da Crest. Bora lá acompanhar esse vídeo e vamos ver como é que é lá na fábrica. Primeira vez que eu vou lá na fábrica dos pratos, vamos ver como é que é todo o processo, por aí vai. E aí, gurizada, tô aqui com o Rogério, ele vai explicar um pouquinho do processo pra gente. Quando a matéria-prima chega, ela chega numa bobina, uma chapa de bronze ou latão, enrolada, onde ela vai ser esticada para perder a memória. Ela vem para essa máquina, onde vai cortar uns quadrados de acordo com o tamanho do prato que você vai fazer. Depois da chapa quadrada, ela vem para a furadeira, onde vai ser furado o meio do quadrado. Sim. Esse furo nada mais é do que o furo do prato central. Depois que foi furado o quadrado, ele vem para essa tesoura, onde vai ser encaixado, vai rodar e vai virar essa chapa aqui. Olha só. Tá? Então isso aqui era um quadrado com furo no meio. Agora sim. Tá redondo, tá? Essa máquina aqui é a máquina de repuxo. Tem um molde do prato. Aqui tá os formatos de todos. Ah, que maneiro. Os modelos. Sim. De acordo com o modelo. Cada prensa tem o seu... O seu modelo ali deu... modelo. E ele é feito numa catraca, onde cada vez que bate ele vai girando automaticamente, então vai ficar tudo igual. Isso aqui. Então o que nós fazemos? Colocamos aqui no forno, tá? A uma determinada temperatura e tempo, muitas moléculas vão se assentar e aí sim vira um prato. Ah, que maneiro. Tá? Vem aqui para a parte de polimento, tá? Para deixar o prato brilhando, tirar os riscos, tirar sim. A deformação. Aí depois que polir, ele vem aqui para a cabine, tá? Onde vai ser envernizado para o prato não oxidar. Sim. Tá? Aquela pintura de verniz. Então aqui, essa máquina, ela é uma carimbeira, tá? Onde vai ser colocado... O modelo do prato, né? O cresto, o tamanho, tudo. Ela vem pro estoque, já para depois a gente distribuir aí pros lojistas. Ah, que maneiro. Olha só que maneiro. Modelo do prato. Que é o sonho dos bateristas. É verdade. Caraca, velho, que demais. Meu, que maneiro, velho.